continuar a nossa conversa? Vamos. O que você quer mostrar aí? Essa parte... Bom, nós mostramos lá ó, como é feito o plantio, né? Uma das metodologias, seja bazuca, né? Para áreas difíceis ou xuxo, uhum, com a equipe. Bom, essa fase, na verdade, é para mostrar as maneiras de se produzir muda, né? Uhum. A gente tem essas bandejas aqui, que mediante substrato a gente pode fazer as mudas, então o plantio também pode ser via mudas. Tá? Uhum. Tem uma eficiência maior do que semente. Tá, né? Isso aí já tem o quê? 6 meses, mais ou menos? Já tem até menos, 4 meses. 4. Mas já está pronto para ir a campo. Uhum. Desde que o campo que eu falo é mata nativa. Né? Certo. Então isso aqui é uma metodologia. E também as sementes, aquilo que vocês viram a equipe plantando, né? Uhum. Isso aqui, então como vocês viram, pode ser plantado diretamente na floresta. Então vocês que tem uma grota, um sítio que tenha no pasto não dá, tem que ser uma grota, qualquer floresta que vocês queiram enriquecer, né, e dar uma diversidade maior, né, um valor maior àquela área, mesmo que comece a atrair animais, jacu, esse tipo de coisa, tem essa ideia para difundir, né? Tá. Isso aqui dá para ser enviado via correio. Uhum. E a gente cobra um valor mais de custo mesmo para divulgar esse projeto sustentável, né? Legal. E quanto mais Jussara a gente tiver, é uma espécie ameaçada de extinção, né? Uhum. Então vamos proliferar isso aí. Legal. Eu tenho prazer de auxiliar nessa ideia aí. Bacana, né? Então. Então pelo correio você envia? Envia principalmente a semente, né? Posso colocar o seu zap lá? Pode. Então aqui embaixo vai estar escrito o zap do Léo. Tá. Aguarde que você vai receber um monte de ligação, viu? Tá legal. E hoje, se fosse você, eu pediria só mande mensagem de texto. Porque senão você fica doido, cara. Atender ligação e áudio. Então, posso pedir agora? Pode. Por favor, mensagem de texto. Isso aí, reitere. Texto, hein, gente? Texto, texto. Texto é letrinha, você tem isso, que digitar, entendeu? É isso. Agora áudio, assim, de meia hora eu não vou ter. Pois é, isso. Beleza. Vamos conversar com o Lucas e o Vinícius, então, agora? Vamos. Vamos embora, vamos ver o que esses meninos vão explicar para nós. Olha a cura da Lara vindo bem, hein? Bem pra caramba. As mandioca parece que deu um boom, Léo. Veio, mas o porco tá vindo, viu? Mas você viu que o porco veio, ele não achou raiz e foi embora, né? Esse aqui. Porco? Esse é porco, ele virou uns pés aí. Mas ó, esse acero aqui, o morão já pra pôr cerca. Ah, cerca elétrica? É que eu não tive tempo, uma correria do caramba. Sim, mas olha, germinou. Puxa, 100%. Olha a crotalária. Você é pé de louro, né? Louro. Porque aqui é o seguinte, cara, eu não mando fazer. Eu mesmo tenho que vir aqui fazer, então é difícil, não sobra tempo. A linha de. O que é isso? Mileto. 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 É um adubo verde também. É gramínea, né? É uma gramínea. Também que fixa nitrogênio, dá cobertura. Meu hogar, o porco fuçou, mas não se interessou. Aqui, gente. Meu hogar. Eu ia ver o xissô aqui, ó. Também não se interessou. Não se interessou pelo xissô. Não se interessou. As coisas da minha mãe, ele não se interessou. Incrível. Mas você sabe que a sua mãe, ela é javali no horóscopo chinês, né? Então ela tem uma proteção que é da espécie. Ela é javali, rapaz. É. Ela é javali. Ela falou pra mim hoje no almoço. Nossa. Meu, eu conversei tanto com a dona Mitsuko, cara, eu fiquei apaixonado pela sua mãe. Eu sou macaco no fundo. E eu sou galo. O projeto tá bom aqui, né? Tô gostando do resultado aqui. Ó, você viu aqui também? Aqui foi um mix de mileto e crotalária. Então, um coquetel, né? Vamos dizer assim, em linha. E aqui misturou crotalária com feijão de porco. Essa outra, essa linha aqui, crotalária, feijão de porco para adubação verde de verão. Então, isso aqui tem quanto tempo? Tem 6 meses? Não. Todo o sistema? Tá indo para um ano. Um ano? Um ano. Mas o que, que chegou aqui primeiro, então? Bom, as primeiras... A gente delimitou a área, primeiramente. Tirou análise de solo. Para ver como estavam as condições de fertilidade, acidez. Fizemos uma correção com calcário
e selecionamos as espécies para fazer o projeto com esse mix de espécies, de nativas e as espécies que de interesse da família. No caso, essas espécies da gastronomia nipônica seria o shiso, o miogá e o ume. Além disso, esse projeto ele prevê essas linhas de trabalho, entre linhas de trabalho, que a ideia é estar sempre trabalhando com adubação verde, que são plantas de cobertura que fixam nitrogênio e transformam esse nitrogênio atmosférico numa forma disponível para as plantas, né? Então é ficar fazendo esse plantio de verão e inverno, de forma a sempre manter o solo nas entrelinhas coberto e adubando constantemente esse sistema, né? Além disso, ele entrou com uma cultura de ciclo rápido para custear, né, para pagar o investimento. Então ele entrou com mandioca. Para tirar aí, aqui vai um pouco mais de um ano aqui na região, a mandioca. E entrou com consórcios de frutas nativas, com uvaia, grumixama, cambuci e as juçaras, que é o foco da cadeia produtiva do Léo, né? Uhum. Incrementar com essa juçara. Ok. Ô Lucas, vamos apresentar quem que você é e falar o que está acontecendo aqui? Esse projeto veio de onde? Vamos lá. Então, aqui o Léo, ele participa como beneficiário do projeto Conexão Mata Atlântica, que a gente atua. Eu sou engenheiro agrônomo de formação e trabalho como analista nesse projeto, fazendo toda a parte de assistência técnica e extensão rural em campo, tá? Basicamente, o que é o Conexão Mata Atlântica? É um projeto que busca a restauração do bioma Mata Atlântica através da mudança de uso do solo, buscando sempre a diversidade com espécies nativas, e essa mudança do uso do solo pode ser através da restauração, simplesmente recuperando a floresta nativa, ou aliar essa restauração a uma restauração produtiva, como é o caso do Léo, que ele está buscando aqui. Uhum. Tá? Especificamente para o caso dele, como beneficiário do Conexão Mata Atlântica, que ele ingressou através de um edital público, uma chamada pública, que foi aberta e ele foi selecionado. Mas então ele teve a iniciativa de mandar um projeto, é isso? Abriu uma chamada pública com critérios de elegibilidade, né? Tá. E aí ele atendeu os critérios no sentido de ter uma propriedade regularizada, com cadastro ambiental rural, com a matrícula atualizada do imóvel, ter até, no caso, para ele ser agricultor familiar, ele tem a DAP, que é a Declaração de Aptidão ao PRONAF, favoreceu ele na pontuação para ser selecionado. Então, foram vários critérios que ele foi atrás da documentação e se inscreveu. Uhum. E aí teve uma pontuação, uma classificação, foi e ele ficou dentro da seleção. Hoje a gente está atendendo, além dele, outras 87 propriedades, dentro de quase 150 ferramentas. Quando eu falo ferramentas, o que seria? No caso do Léo, ele participa de três ferramentas, são as três ferramentas que a gente trabalha: os pagamentos por serviços ambientais, as cadeias de valores sustentáveis e as certificações. Tá? Ele participa das três ferramentas da propriedade. Cada uma funciona com a sua peculiaridade. Então, por exemplo, pagamentos por serviços ambientais. São diversas ações, desde mudança do uso do solo, que era pastagem para floresta, ou pastagem para sistemas agroflorestais, que ele vai receber um valor X por ano por área. Tá? Uhum. Além de práticas conservacionistas que são feitas na propriedade, desde compostagem, instalação de fossas sépticas, a questão de você fazer adequação de drenagens para evitando processos erosivos, você fazer técnicas mecânicas ou vegetativas para conservação de solo, você fazer controle de espécies exóticas invasoras, no caso, também pontua no pagamento de serviços ambientais. Então, espécies exóticas invasoras, por exemplo, um pinus, que é uma espécie que não é nativa e ela dissemina muito rápido, então você eliminar os pés de pinus da propriedade, você recebe um aporte financeiro. Só para eliminar já recebe? Só para eliminar, né? O PSA é um pouco diferente, que você primeiro faz a ação, depois a gente verifica através de uma vistoria e após a verificação que se faz o pagamento. Se fez, recebe. Se não fez, simplesmente você não tem ônus, você deixa de receber. É um pouco diferente das ferramentas de certificação e cadeias de valores sustentáveis, que você recebe primeiro um aporte financeiro para estruturar a cadeia ou fortalecer essa cadeia produtiva,
E depois você precisa prestar conta através de notas fiscais e comprovação das ações efetivas que você está fazendo. No caso do Léo, a cadeia de valor sustentável dele entrou essa área de agrofloresta, tá? Então ele implantou, utilizou recursos para compras de insumos, de calcário, de iorim, de algumas mudas, de sementes de adubo verde, e ele fez a aquisição de um tratorito, né? Um motocultivador com uma enxada rotativa, o que facilitou ele, como ele é sozinho, manejar e preparar essa área essa do zero, área onde nós estamos, onde nós estamos, né? Então esse equipamento foi feito através desse aporte de recurso da cadeia de valor sustentável. Então esse tratorito depois fica com a propriedade? Fica para a propriedade depois, tá. Ele prestou conta através da nota fiscal, estava previsto isso num plano de ação inicial, que a gente preveu essas compras, e ele prestou conta. Então depois a gente pode até dar uma olhadinha, se ele quiser pôr para funcionar, para ver funcionando, né, a rotativa. O pessoal adora isso. O pessoal agora é bem bacana. Eles gostam de ação. É bem legal ver funcionando e tem que ter uma força no braço, mas é muito mais efetivo, eficiente, vamos dizer assim, você prepara uma área maior com menos esforço, né? Legal. Vale reforçar que dentro da ferramenta de certificação, o Léo, primeiramente, ele estava inscrito dentro do protocolo de transição agroecológica e ele foi contemplado pelo certificado de transição agroecológica, que é uma certificação do Estado, da Secretaria de Agricultura e Abastecimento do Estado. Posteriormente, abriu uma vaga através do projeto para ele ingressar dentro da certificação CISORG. A certificação CISORG é a certificação orgânica que é baseada numa lei federal, a Lei 10.831 de 2003, dentro das suas instruções normativas, que agora foram, as instruções normativas foram revogadas no ano passado por uma portaria chamada Portaria 52, que está abrangendo, no caso, as normas para produção vegetal e animal, que é o caso dele. E vale reforçar que a gente preparou o Léo para receber uma auditoria da certificadora, tá? No caso, o IBD auditou a gente aqui, e toda a parte documental de propriedade, de sementes, de registros, de insumos autorizados ou não, orientei ele nesse sentido. Recebemos a auditoria e ele foi contemplado com a primeira certificação orgânica do Distrito de São Francisco Xavier. A gente então, ficou muito essa feliz, certificação, né? Ajudaria assim, a botar um valor agregado assim, por causa de ser orgânico? Com certeza, com certeza. Ele, no mínimo 30% a mais, que é um preço justo, no mínimo esse valor, essa porcentagem a mais, ele poderia estar colocando em cima do seu produto em relação a preços tabelados, como se a GESP dentro de um produto não orgânico. Então já valoriza, ele ganha essa agregação de valor nos produtos in natura que ele trabalha aqui. Tá? Ele já está com essa certificação, ela tem validade de um ano, e após, chegando perto de um ano, a gente recebe uma outra auditoria da auditora, da certificadora, no caso, para verificar todos esses pontos. Então, que vão desde documentos até insumos, até balanços de fluxos de produção, venda e rastreabilidade, né? Então, esse ano, no segundo semestre, a gente vai ter uma outra auditoria, tá, né, de manutenção da certificação. Ô Lucas, uma vez que ele se enquadrou em todos os critérios, né? A pessoa tem que se mobilizar para fazer o projeto ou vocês também fornecem alguma assessoria para fazer esse projeto? Você diz o projeto de plantio, você diz? De tudo, eu não sei. Porque, de tudo? Porque eu não sei. Na verdade, são tantas coisas que o Léo faz aqui, né, que você está me falando, que eu não sei. Ele diz que uma coisa superpõe a outra e tal. E eu não estou querendo entender isso agora porque é muita coisa. Eu sei que tudo vai na linha da regeneração da mata, né, para favorecer o bioma que nos falou, né, e que não é só a parte vegetal, tem a parte também da fauna, né? Isso, bom, vamos por partes, e dar esclarecer por partes. Eu tenho até medo de perguntar para você, porque você explica tão bem explicado. Não, eu me empolgo explicando. Não, é assim, a gente tenta não deixar dúvidas. Bom, hoje a gente atua dentro da gestão da APA e dentro do Conexão Mata Atlântica. A assistência técnica, que eu vou dizer eu, no caso, de nossa equipe, faz, a gente faz assistência técnica especificamente para os beneficiários do Conexão Mata Atlântica. A gente não tem braço de atender mais pessoas. Então, assim, eu como agrônomo, quase 90 propriedades a gente atende, né? Dentro desses projetos, dessas três ferramentas que eu falei. Então, a gente não consegue abrir ao público esse atendimento. Tá, mas por exemplo, para escolher que a área vai ser essa aqui de 400 metros quadrados e o que vai fazer... Conjuntamente com o beneficiário.
Ah, então vocês conversam quando vocês vêm aqui. Isso, tá, isso. É um primeiro contato, aí sai, olha, isso sugiro para você que você faça isso e tal. Isso, a gente está quase um ano, está dando um ano e meio que a gente está acompanhando aqui o Léo já. E desde o início, é muito legal depois a gente consegue fazer um histórico dessas fotos. Eu vim aqui com ele na área do zero, não tinha nada na área. Se você lembrar e quiser mandar para mim, eu posso até colocar. Ah, legal, essas fotos, eu tenho. Eu vim com o Léo a primeira vez, a gente mediu, fez o projeto no papel. E é sempre, essa construção é sempre coletiva, né? Nunca é uma metodologia que eu levo, nunca a gente impõe algo. A gente direciona de acordo com o que você está querendo. Não impõe, né? E também, assim, se o beneficiário vier com um projeto pronto, vocês vão analisar para ver com se certeza, é viável. Com certeza, com certeza. Se é viável, e a gente faz críticas construtivas também no sentido de melhoria. Você fala, ó, isso aqui pode não dar certo, isso aqui pode dar, isso aqui vai dar certo, com certeza. Ó. E, mas a decisão final sempre é do produtor, tá? Mas a gente caminha lado a lado. Então, sim, eu acho que respondendo essas perguntas, a gente pegou do zero e fez desde análise de solo até o projeto, escolha das espécies, tamanho da área, cálculo de densidade de sementes, espaçamento, e a gente tem feito o acompanhamento. Vale reforçar que foi muito bacana agora no fim do ano passado, a gente organizou um chamado circuito agroflorestal, foi muito bacana. Foram 6 propriedades, 6 módulos, em que a gente implantou, visitou e viu diferentes áreas de beneficiários do Conexão que tem agrofloresta. Então, seja algumas recém-implantadas com 3 meses, algumas implantamos no zero, outras com 3 anos, outras com 5 anos, e a do Léo. Então, a do Léo aqui encerrou o circuito, foi a 6ª propriedade, e todas a gente fazia num âmbito de conhecimento teórico, essa exposição, essa troca de conhecimento entre os participantes, e um mutirão de implantação. No caso aqui no Léo, a gente fez esse mutirão de implantação dos adubos verdes aqui. Então veio quase 30 pessoas aqui, todo mundo... Ah, foi aqui? Foi aqui, o último módulo. Que a gente está vendo aqui, essas fotos. É reflexo agora do... Milheto, tudo. Do dia 4, 6 de dezembro, foi no comecinho de dezembro agora, e aí é o retorno que a gente já está dando para ver a germinação, para ver como que foi o plantio que o pessoal fez. Então, né? Manda foto dessas coisas aí. Pode mim, deixar, a gente please. Manda foto sim. E, bacana. Bom, eu acho que, além de tudo isso, quando você fala que sobrepõe alguns projetos, vale a gente reforçar assim, o Léo, esse projeto que a gente está acompanhando, a gente executa através da Fundação Florestal, né? Um órgão do Estado que faz a gestão das unidades de conservação. O Léo, ele participa também, quando fala sobre posição de projetos... É o negócio da água, né? Isso, do ProÁguas, que é um projeto muito bacana também da Prefeitura de São José dos Campos, né? Que a gente tem parceria, a gente é parceiro. Na verdade, um soma com o outro. Um, né? Soma com o outro, né? Que esse ProÁgua, resumindo a história, visa o cercamento de áreas de preservação permanentes hídricas, né? Em torno de nascentes e cursos d'água. E no caso do Léo, como ele já tem tudo cercado na área dele, a proposta dele para o ProÁgua foi aceita, foi fazer o enriquecimento da área de APP com Jussara. Entendi. Com a palmeira Jussara, né? Que é essa potencializar o que já estava de acordo até com a lei, né? Até com a lei, exatamente. E vale lembrar que a Jussara hoje, na propriedade dele, ela é localizada em alguns fragmentos. Ela não está na área inteira. Então essa é a proposta dele, né? Espalhar por toda a propriedade. Incrementar, espalhar por toda a propriedade. E aí eu acho que a gente pode até entrar em outro assunto, que seria... A palmeira Jussara, no caso. Vamos falar da palmeira Jussara, que o pessoal confunde muito com açaí, né? Confunde muito com açaí. Por causa do produto final, é muito parecido. É muito parecido. Quem está acostumado a comer, come um e come outro, sabe de longe qual é qual. Porque ele... O Jussara, a polpa da Jussara, ela é um pouco mais... Grosseira. Roxa. Não, ela é um pouco mais arroxeada, puxada até para um azulado, um lilás. Sei. O açaí é um roxo que puxa para um marrom. Visualmente começa aí a diferença. E o gosto, se você experimentar de ambas plantas, é bem diferente. É porque a gente está acostumado a comer, seja polpa de açaí, polpa de Jussara, misturado com xarope de guaraná. Então a gente não sabe então, como que é o natural, O natural eu acho incrível, eu suspeito para falar. Mas resumindo, é assim... É muito bacana a gente diferenciar antes de tudo, né, Chico, que são duas espécies diferentes.
no caso Jussara... Elas são parecidas até elas, no aspecto. Elas são parecidas no aspecto de palmeira, né, em folhas, em tronco. Só que visualmente a grande diferença é o açaí, ele perfilha, quer dizer, ele rebrota. Ele vai ter uma toceira com vários Cara, pés. Cara, eu não sabia isso. Você corta um, vai nascer vários. Então é uma característica do açaí específico. Não dava né? para trazer o açaí aqui para o Sudeste? Já tentaram? Existe, já tentaram. Tem áreas, só que a gente não faz esse incentivo. Por quê? Ele não é nativo do bioma Mata Atlântica. Então... Ele é nativo do bioma amazônico e ele acaba cruzando com açaí, com Jussara, perdão, e sai um híbrido. Sai um híbrido? Um híbrido. E aí a gente acaba cruzando essa genética e perdendo a genética natural. Esse híbrido não dá filho, é isso? Como ele que é? Chega até a dar filho, só que você vai perdendo as características da Jussara. Tá. Né? Seja de gosto, seja de cor, porque o açaí vai se predominando. Uhum. Então, isso a gente não quer que se misture essas matrizes ainda. Eu acho que deixe para essa mistura, esse trabalho, eu acho legal deixar para institutos, órgãos oficiais de pesquisa. Controlados. Né? Controlados, para ter resultados palpáveis no sentido de características de polpa, de tamanho, de toceira, de rebrote. O que a gente incentiva é não hibridizar. Não né? hibridizar. Não, deixar essa genética separada. Até porque ambas são do gênero Euterpe. Porém, a Jussara é o Euterpe edulis, é a espécie edulis. O açaí é o Euterpe oleracea. Então, são duas espécies diferentes. Por mais que seja o mesmo gênero, duas espécies com características diferentes e de biomas diferentes. Então, açaí do bioma amazônico, a Jussara aqui da nossa Mata Atlântica. Né? É, vale reforçar assim, que ambas espécies dão palmitos e frutos. Só que acontece, a Jussara... Ela está na lista de espécies ameaçadas em extinção e tem o seu corte proibido, previsto em lei. Tá? A não ser que você faça um plano de manejo, cadastre esse plantio, depois solicite uma autorização para corte, para manejo do palmito Jussara, que é uma exceção. Né? Isso tem que ser feito com algumas orientações e restrições, como fora de áreas de reserva legal ou de preservação permanente, e cadastrar normalmente nos órgão estadual responsável. O foco do Léo hoje aqui não é a exploração do palmito, e é um trabalho que a gente faz para incentivar a palmeira em pé, a palmeira Jussara em pé. Até porque ela, imagina, é uma haste única que vai demorar, dependendo da região, de 8 a 15 anos para chegar no seu ponto de adulto. Imagina cortar aquilo para você tirar um metro de palmito, sabe? Então, além de ser proibido, o rendimento é baixíssimo. É baixíssimo, né? É. Então, pensando... Aliás, é proibido, acho, até por isso. Por né, isso. Também. E ele tem, na verdade, a Jussara, ela tem uma importância muito grande dentro da floresta, para a fauna. É. Isso que eu acho que é uma coisa que a gente tem que ressaltar agora, né? Eu acho que esse é um dos principais motivos por ela ser ameaçada de extinção, porque essa importância dela dentro da fauna é uma das poucas espécies que produz fruto no inverno, outono e inverno. Ah. Que a época da safra dela é quando tem menos disponibilidade comida. De comida na floresta. Uhum. Então ela tem uma importância muito grande para espécies da fauna. Eu vou dar exemplo aqui de duas espécies que são do distrito aqui, estão ameaçadas de extinção e comem Jussara, que é as jacutingas e os muriquis, por exemplo. Né? Então, além de tucanos, outras aves, outros animais também. Principalmente essas que estão ameaçadas. Que estão ameaçadas. Então imagina, é a única, ou entre poucas frutas que dão no outono e inverno, então a Jussara. Então a importância dela para a fauna é muito grande na floresta. Uhum. Né? É um refúgio de alimento. Tanto que, dentro do trabalho que é feito, incentivo da polpa, da exploração da polpa de Jussara, é sempre recomendado você deixar, se dá 3 cachos, você colhe 1. 2/3 dos cachos são para a fauna. O Léo me falou, tá. Colhe só 30%, vamos Exatamente, dizer. Exatamente, 30% você vai colher. Sempre deixa 2/3 para a fauna, considerando não apenas o mais importante que é a dieta, mas a fauna faz o próprio trabalho de disseminação das sementes. Uhum. Né? Então, o que o Léo busca aqui? Dentro da Jussara... ele está explorando essa polpa de Jussara no sentido de fornecer para sorveterias, restaurantes, consumidores finais. E a gente, até drink ele está fazendo, ele chamou de... Ele adora gin, falar que ele faz com faz drink, ele está fazendo um drink com gin, a base de Jussara. Então assim, o primeiro passo que ele está fazendo é essa aceitação de mercado. Eu acho que é muito importante a gente sempre reforçar isso, Chico. Que não é açaí, é Jussara.
Tem gente que chama açaí de Jussara ou Jussaí, né? Talvez para ter essa. É igual quando fala, ah, o Bombril. É. Bombril é uma marca. Não, não é Bombril, é uma esponja de aço, né? Uma palha de aço. Então é igual Jussara. Jussara é uma coisa, açaí é outra. Então esse primeiro trabalho que é feito é de reeducação ou apresentação dessa polpa dentro do mercado. É um produto diferente. É um produto diferente nosso da Mata Atlântica, né? E não é o açaí. Eu acho que é a primeira coisa. E depois, quando você começa a conscientizar as pessoas que não, a gente deixa 2/3 para a fauna, não, a gente está fazendo esse trabalho de exploração da polpa como forma de incentivar e não fazer o corte da palmeira. Sim, os mais conscientes vão dar preferência para a Jussara. E tirando assim, eu particularmente eu acho muito mais gostoso, é uma delícia, né? Eu não sei, você pode ser pai coruja. Eu sou pai coruja, não, deixa o pessoal experimentar. Já tem sorveteria aqui em São Francisco trabalhando com polpa do Léo. O que eu acho assim, tudo que vem de longe tem um desgaste, né? Com certeza. De combustível, com certeza. E tal. Tempo, energia. E valor, né? Vai e valor, mais caro, exatamente. E os frutos do gênero Euterpe, ele oxida muito rápido, em 24 horas. Uhum. Então essa despolpa tem que ser feita em 24 horas. E tem que ser congelado. E tem que ser congelado ou consumido na hora, porque senão você perde as propriedades. Consumido na hora é o máximo, É incrível, né? Então, e tem assim, é riquíssimo, depois eu posso te apresentar um material só de receitas com polpa de Jussara, que vai desde molhos de tomate, até sorvetes, até sucos, até drinks. No link isso aí, tá? Se tiver, a gente coloca aqui para as pessoas acessarem, porque aí elas já podem ficar interessadas em fazer as receitas e consumir o produto. Ou tem em PDF. Manda. Vou mandar para você colocar. A gente coloca em algum lugar. Legal, né? Fantástico. Posso botar no meu blog, ou no muito seu, legal. Você bota no seu, sei muito lá. Muito legal, beleza. Mas por que no Conexão Mata Atlântica não dá para você botar lá? Dá, só que a gente não pode fazer um marketing particular para um ou outro, né? Entendi. Então, na verdade, eu tô falando das ações aqui da propriedade. Então tá, eu posso e fazer. Você né? pode fazer, né? Tá. E eu tô incentivando, na verdade, essa apresentação e incentivando manter a palmeira em pé. Legal. Palmeira Jussara, quando eu falo, né? Muito lembrando legal. Que Jussara com dois S's é nome próprio. Jussara com C cedilha. O nome popular da espécie que a gente está falando, tá? Legal. Então, a palmeira Jussara é o seguinte, vale reforçar, a gente vai daqui a pouquinho ali numa área ali mais para baixo, para ver uma metodologia que a gente fez, que não é também só sair coletando fruto por aí, tá? Principalmente por se tratar de uma espécie nativa, ainda mais ameaçada de extinção, não é simplesmente sair coletando a polpa, o fruto, tirando, despolpando e vendendo. Existe uma questão legal aí no meio, né? Dentro do estado de São Paulo, existe a chamada Resolução SMA 189 de 2018, que ela dispõe sobre o manejo das espécies nativas do bioma Mata Atlântica no estado, tá? E é um decreto bem bacana, que te dá um norte sobre como você manejar e trabalhar com essas espécies nativas, no sentido de aproveitamento de produtos florestais não madeireiros, tá? Então, no caso da Jussara, o que a gente orientou e fez junto com o Léo? Né? A gente precisou fazer uma comunicação de coleta desses frutos, por se tratar de um produto não madeireiro nativo. Uhum. Tá? Então, a gente estimou a quantidade que ele vai coletar nessa safra, considerando que a safra na nossa região começa a partir de maio. Ela se estende até final de julho, começo de agosto, tem alguma coisinha ainda em setembro. Reforçando que cada região... A Jussara vai se comportar de uma forma, né? O litoral é de um jeito, a Serra do Mar vai produzir em outra época e aqui na Mantiqueira em outra época ainda, né? Bom, e aí é muito importante sempre reforçar isso, que a comunicação de coleta precisa ser feita para a CDRS, para o órgão competente do estado. Você localizando os polígonos onde você... Existem algumas orientações ali, eu posso... passa talvez um norte, um material também que tem um norte com o que você precisa mandar, é simplesmente uma comunicação, tá? Você só manda um e-mail com os dados, com essa ficha preenchida, com um mapa básico de onde você vai explorar e quais espécies. Então, isso você está falando no caso da pessoa já tem uma reserva lá que ela nem sabia que estava cheio de Jussara e ela quer começar a colher. Uhum. Serve para essa pessoa? Serviria para essa pessoa. Isso, esse tipo de informação. Lembrando que essa coleta, esse processo de comunicação, você pode fazer para propriedades, sem necessidade de autorização, você só comunica para propriedades com até 4 módulos fiscais. Quer dizer o quê?
Cada município tem o seu módulo fiscal. Quer dizer, não pode ser uma grande propriedade. Não pode ser uma grande propriedade. Tá. Pela legislação federal, até 4 módulos fiscais é considerado ainda pequena propriedade. Quanto que é o módulo fiscal? O módulo fiscal para São José dos Campos são 12 hectares. Tá. Então, no caso, até 48 hectares estaria dentro para você fazer essa comunicação de coleta e explorar o fruto da juçara dentro desses parâmetros de manter 2/3 sempre para a fauna, né? Então, no caso do Léo, a gente já comunicou, por sinal, ontem, essa coleta já para a safra desse ano, que é em maio. Tá? Uhum. Então, adiantado já. Já estamos adiantados, já fizemos com calma para não ficar em cima da hora e coletar. Então, como que a gente estimou? Porque nessa comunicação a gente coloca a quantidade estimada a ser colhida, né, na área. O Léo, no caso, a gente entrou quase 10 hectares, 9,8 hectares, para ele explorar essa safra, para polpa, o fruto, né? E o Léo, ele participa do chamado Programa Juçara, que é um programa também da Fundação Florestal, que está abrindo diversos editais para fornecimento de sementes de juçara, com o objetivo de repovoar essa espécie em torno das unidades de conservação de proteção integral, dessa categoria de proteção integral. E ele está fornecendo essas sementes para esse programa. O Estado está pagando R$7,50 o quilo da semente de juçara, com alguns critérios de qualidade, né? Essas sementes são colhidas no solo? Não, são despolpadas. Tem que ser as sementes que despolpou. Ah, verdade, é o que sobra. É o que sobra. Gente, acorda, Chico. É o que sobra. Então, ele está aproveitando a polpa e está comercializando essa polpa. É. E aí, o que sobrava das sementes, ele simplesmente repovoava. Tudo bem, já é um ganho ecossistêmico, né? Porém, ele, com esse edital que foi chamado, com essas chamadas públicas, através do programa Juçara, ano passado foi lançado, ele começou a fornecer dessas sementes que sobravam da despolpa as sementes para o programa Juçara. Uhum. Então, o próprio Estado está comprando essas sementes, né? Lembrando, assim, que isso eu estou falando de uma forma genérica, mais por cima, assim, superficial, porque existem critérios de qualidade para você ter, você poder fornecer essa semente. Claro, então, como germinação, viável, pureza, né? Viabilidade, as sementes têm que ter um embrião inteiro. São alguns critérios que o Léo foi instruído, porque ele faz muito certinho. Porque às vezes o embrião não está inteiro, foi colhido muito cedo, é isso? Ou ficou muito tempo armazenada a semente. Ah, já perdeu o poder. Já perdeu, porque se você armazena muito tempo, começa a acumular umidade, calor, começa a germinar a semente. Começa a germinar ali, e para, né? Aí apodrece, porque se não está em um lugar ventilado. Então, é exigido esses critérios de qualidade, que tem a ver com o Registro Nacional de Sementes e Mudas, né? Uhum. As leis federais do Ministério da Agricultura têm uma instrução normativa que rege essas qualidades de sementes, né? Então tem um padrão mínimo para você poder fornecer. Mas a gente ficou muito feliz que foi diretamente de encontro ao trabalho que a gente tem feito de conscientização sobre a palmeira juçara, sobre manter essa palmeira em pé, sobre você repovoar esse indivíduo por aí e agregar valor ao produtor que está trabalhando com essa cadeia, não só no fruto, mas agora na semente também, né? E aí esses números, essas estimativas de produção que foram comunicadas, como que a gente tirou? Não foi da cabeça. Fizeram, né, uma amostragem. A gente fez um trabalho de amostragem, uma metodologia de estimativa de capacidade de produção de indivíduos de uma determinada área. Daqui a pouquinho a gente vai entrar na parcela permanente ali embaixo, onde a gente pode ver, é uma parcela de 400 metros quadrados, que pode ser replicada na propriedade, né, de forma a você tentar chegar ao mais próximo possível da estimativa da capacidade de produção da área, dessa juçara. No caso ali, a gente fez para 400 metros quadrados e extrapolou essa estimativa através do número de indivíduos adultos para os 9,8 hectares que está previsto a colheita nessa safra agora. Tá? E aí, com o tempo, voltando a essa área, essa agrofloresta implantada, agora está dando, não deu um ano, né? Vai dar um ano agora em fevereiro que ele plantou, o foco dela com o trabalho de sucessão, pensando a curto, médio e longo prazo, é que a longo prazo, ou médio prazo, vamos dizer assim, 8, 10 anos, essas palmeiras juçaras estejam estabelecidas aqui, né? De forma, ele está explorando também dessa área, junto com as outras frutas nativas. Então, a ideia é que ele tenha colheita na sazonalidade de cada espécie.
Então ele consegue colher várias vezes no ano diferentes espécies nativas, fortalecendo essa cadeia de espécies nativas. Só que o mais importante também, não basta só produzir. Eu acho que a cadeia produtiva envolve desde plantio, preparo de solo, manutenção, produção, e o mais difícil, eu acho também, tudo é difícil, mas o mais difícil é o escoamento dessa produção. Ah. Considerando que depende de um público consumidor, né, que muitas vezes não conhecem as espécies nativas. Então, se você fala fruta para a maior parte das pessoas, o que, que você considera fruta? Laranja, banana, maçã e mamão. Entendeu? É isso. A melancia. Melancia. É isso. É. Então, se a gente fala de fruta nativa, as pessoas, ah, o que a fruta nativa, o que, né, qual que é? Então, assim, tem diversas espécies. No caso, o Léo aqui, grumixama, uvaia, o cambuci, a jussara, o araçá. Tá aqui, já está plantado, já tá plantado tudo aqui. Já está plantado. E só que como araticum também, no caso aqui, não aqui, né, essas espécies nativas têm uma característica que a maior parte delas ela produz de uma vez. Uhum. E ela é altamente perecível, ela produz e em poucos dias já está maduro, passando do ponto. Então esse gargalo de conscientizar os consumidores de que você não vai ter tal fruta o ano inteiro, você vai ter na época de safra dele, e falar que existe, essa fruta é uma fruta comestível, é uma fruta da Mata Atlântica, que você está valorizando localmente, é um trabalho de formiguinha que a gente incentiva também sempre a fazer, né, essa conscientização. Mas, Lucas, existe, pode ser o processamento, que é através do congelamento, fazer a polpa. Perfeito. Ou geleia, doce também, né? Perfeito, que aí você agrega. Eu acho essa, hoje, está sendo a alternativa mais viável para as frutas nativas. Você pode vender ao longo do ano, você, né? Você aumenta o tempo de durabilidade, né, e agrega valor. Também, seja geleia, seja uma polpa, tem gente fazendo com receitas assim, bem diferentes com frutas nativas, de pudim, mousse, mousse de cambuci, é incrível, assim. O Léo, uma vez ele fez, uma outra visita que eu fiz aqui, ele fez pra gente experimentar um suco de jussara com cambuci. Ele fez pra mim também. Você tomou hoje? Também? Ele fez ali. Eu acho que ele viu que vocês gostaram e fez pra mim também. Ah, que bom, vamos tomar mais tarde então. Não, é fantástico. Não, mas já acabou. Ah, já acabou, não, vou querer. Vou pedir pra ele fazer de novo. E aqui, vale lembrar que também a gente tenta trabalhar com diferentes extratos, não só de árvores, de espécies perenes, mas de espécies anuais. Então ele está trabalhando com algumas raízes, como é o caso da mandioca. Mas a mandioca vai chegar uma hora que não vai dar mais, aqui vai estar sombreada. Que vai começar a sombrear e aí vai o manejo da agrofloresta, né? Sim. Fazer as podas, deixar a entrada de luz. Mas você vai podar um pé de uvaia, bicho? Como? Uvaia não, por isso tem espécies que você vai poder podar. Por exemplo, você pode podar aqui um araçá. Ele então vai ter umas clareirinhas, né? Clareiras. Tanto que essas entrelinhas de trabalho, elas têm 5 metros. Ah, tá. Que vai ser essas espécies de adubo verde, que é chamadas plantas de trabalho, que ele vai estar sempre melhorando o solo aqui. Aqui não vai fechar. Aqui ele vai sempre trabalhar. Sempre vai estar liberado. E jogar a adubação, a cobertura de solo nas linhas de plantio. Tá. Então, de forma que a clareira não vai fechar totalmente, porque precisa ter um sol mínimo. Precisa, né, ter um sol mínimo. E aí ele também trabalhou com algumas, com alguns rizomas aqui, além de raízes. No caso, mandioca raiz. Ele trabalhou com rizoma, no caso, gengibre. O miogá. Só que o miogá ele não vai explorar a raiz, o rizoma. Ele está explorando a flor. É um brotinho da flor, né? É a inflorescência. É a inflorescência, né, do miogá que se explora. Legal. E ele fez um teste também com inhame aqui. Só que o que aconteceu, que é um problema com uma espécie exótica invasora. Por isso que ele está fazendo uma cerca elétrica. É um javali, que é um problemão aqui na nossa região, né? A gente faz diversos trabalhos de manejo com essa espécie exótica invasora, porque ela causa prejuízos, né? Tanto para a fauna como para a flora. Essa espécie ela acaba, na verdade, pisoteando nascentes, comendo mudas de jussara, mandioca, milho, qualquer coisa que plantam, acaba tirando alimento, por exemplo, dos porcos nativos, seriam o cateto e o queixada. Então, e eles se multiplicam muito agressivamente. Eles se prodificam mais rápido que o cateto e queixada? Mais rápido. Ah, tá. E aí, no caso, a APA, a gente faz um trabalho, existe uma câmera técnica de javali, que é tratado esse manejo, né? Então é feito, são diversas formas de monitoramento e manejo que é feito. Então, através de câmeras trap,
aquelas câmeras de movimentação que filmam, de forma a identificar os bandos em todo o distrito. Para fazer o que? Para poder tomar. Rastrear? Para rastrear onde eles estão se locomovendo e instalar gaiolas para abate com autorização do IBAMA, né? Porque você consegue uma autorização através do CIMAF, do IBAMA. É, existem empresas que fazem isso, a gente orienta como fazer isso também, se quer se regularizar para fazer esse abate, de forma a reduzir essas populações nessas rotas onde eles estão aparecendo. Né? Isso já é feito, esse trabalho, através da câmera técnica de javali do conselho da APA, da Unidade de Conservação. Lembrando, assim, tem muita gente que consome essa carne, né? Eu sempre reforço para tomar muito cuidado, porque muitas das imagens que a gente acaba vendo dos javalis, a maioria das vezes estão cheio de morcegos grudados neles, e esse animal ele pode trazer muitas zoonoses, né? Ou seja, muitas doenças que estão nele, que podem passar para o ser humano e muitas vezes serem fatais. Então, assim, eu não recomendo comer a carne. Haja vista essa pandemia do coronavírus. Do coronavírus agora. E além de problemas de doenças mesmo do javali, que pode passar por humano. Vírus, né? Não só virose, mas existem alguns parasitas, né, protozoários, algumas bactérias que dão nesses animais, que podem ser fatais para o ser humano. Então, eu não aconselho, porque você Tá arriscando, você tá contando com a sorte. É a roleta russa. Eu não aconselho. Então, para quem tiver interesse de buscar mais informações, tá tendo esse problema, pode estar procurando o pessoal da APA aqui, também de São Francisco Xavier, tá? Porque a gente já tá realizando esse trabalho de forma a monitorar, já tem propriedades com gaiolas fazendo abate, com autorização do IBAMA, do CIMAF, legal, tudo certinho, para reduzir ou controlar, acabar com essa espécie exótica invasora. Ela atacou aqui, nos inhames. Mas você viu que o inhame ela atacou, mas a mandioca ela não comeu porque não tinha raiz. Porque ainda não está formada a raiz. Está formada, então. Ainda. Ainda, mas na hora que tiver. Elas vão pegar. E aí o que a gente orientou o Léo, que a gente teve uma experiência numa outra propriedade, que um javali foi e funcionou muito bem. Eu recomendei ele instalar uma cerca elétrica aqui. Dois fios, dois baixinho. Fios baixos, um com 30, um com 60 centímetros, que é a altura que o porco, no caso o javali, ele vai fuçar. Talvez um filhotinho ou outro passe, né? Passe, mas ele vai tomar um choque e vai aprender. Ele não vai voltar mais. Não volta. Não volta. Tem funcionado muito bem. Que bom que eles são inteligentes, né? Nesse sentido, ainda bem. Mas, como eu falei, isso é uma medida paliativa. A gente não vai estar fazendo a medida curativa, que é na raiz do problema, é o que a gente está fazendo, identificando bandos, capturando e abatendo através dessas autorizações junto ao IBAMA. Tá? E aqui o Léo comprou um kit dessa cerca elétrica com placas fotovoltaicas, placas solares, né? E já está os mourões e ele vai cercar para evitar esses ataques aqui que está ocorrendo. Né? Ô Lucas, desses projetos, né, que imagina uma pessoa que comprou terra, né, aqui a terra é pasto, né, ou pasto sujo que seja, né, ou uma pessoa que sempre teve uma atividade agropastoril aqui no convencional lá de trás e quer começar a trabalhar com vocês. Existe a possibilidade, existe algum lugar onde ela pode ir para se informar sobre isso? Existe. O que eu vou dar uma dica pro pessoal assim? Primeiro, sempre Só aqui nessa área da nossa, aqui da Conexão Mata Atlântica, ou existe no Brasil outras iniciativas similares? Bom, falando primeiro de Conexão Mata Atlântica, daqui, né? Ele é um projeto piloto que está já há quase 5 anos, 6 anos, acontecendo no sudeste do Brasil. Então é um projeto que está em Minas, Rio e aqui Estado de São Paulo, acontecendo por diversas executoras em dois componentes, em componentes diferentes, chamado componente 3 e componente 2. O componente 3, que é no caso nós aqui, são as propriedades que estão no entorno ou próximas ou dentro de unidades de conservação. No caso, por ser APA, então a gente faz parte desse componente 3. Lembrando que o componente 2 também é o mesmo critério de conexão, só que são áreas que não estão no entorno de unidade de conservação. É só uma diferença teórica. No entorno ou dentro, né? Ou dentro, não está no entorno nem dentro. Quando eu falo dentro, seria no caso apenas de APA, né? Porque a APA é uma categoria de unidade de conservação de uso sustentável que é permitido algumas construções dependendo do zoneamento. Em unidades de conservação de proteção integral, como são parques, não pode os parques, estação ecológica, não pode nada de construção.
Dentro nem construção, nem manejo de Jussara, nada. Dentro das unidades, não. Não. Então, por isso eu falo no entorno, que às vezes tem moradias ainda no entorno. De gente remanescente, zona de amortecimento. Então, esse trabalho do C3 também é feito lá. Então, aqui são diversos municípios que acontecem, né? Tanto o distrito de São Francisco Xavier, pertencente a São José, São Luís do Paraitinga, Natividade da Serra, Silveiras, estende até Bananal, Peruíbe, Pedro de Toledo, Itariri. Então, é um projeto que está, como eu falei, no Sudeste. Né? Especificamente, para esse projeto, como quem tiver interesse, pode ficar atento primeiro no site da Finatec, que é a Fundação de Empreendimentos Científicos e Tecnológicos. Tá? A Finatec é uma fundação, como eu falei, quem contrata a gente, e ela lança esses editais públicos pelo site dela, tá? E é periódico isso. É periódico, né? Não tem como eu falar, vai lançar tal data. Não, depende do recurso, depende de verba, depende da fundação, no caso a Finatec, né, falando. Então, a própria Finatec, eu te passo o site também, tá, se ótimo. Quiser, e ela lança todas essas chamadas públicas, esses editais. O que eu dou uma dica já, ó, para quem, por exemplo, está fazendo uma aquisição de uma propriedade, quer ficar antenado nesses projetos, esses editais, essas chamadas públicas de participação, o que é a primeira coisa que você tem que ter? Para, né, ver se enquadra. Para ver se enquadra. Que vai ser exigido em qualquer edital público. Primeiro, é sua propriedade regularizada, no sentido cadastro ambiental rural, você ter o seu CAR, tá? E em questão fundiária. O que quer dizer questão fundiária? Você ter o módulo rural mínimo para desmembrar, no caso, para... Você não está inferior ao módulo, né? Que aí você não consegue nem a matrícula, você não fica regular e você nunca vai conseguir participar de projetos como esse, né? Tá. Então, para fins de exemplo, São José de Xavier, São José dos Campos, aqui o módulo mínimo para você desmembrar em meio rural são 2 hectares, 20 mil metros. Então, se alguém fez uma compra em zona rural, em seus campos, seja... Menos vezes, de 20 mil já era. Sem conhecimento, com menos de 20 mil, a pessoa nunca vai conseguir uma matrícula ali, ou fazer o seu CAR adequadamente, ou participar de chamadas públicas. Você tem que estar regular, né? Nós, da APA, a gente faz um plantão, né, de segunda a sexta, horário comercial, das 8h30 da 1h às 5h. A gente tira essas dúvidas, né, especificamente. Claro que se surge... algum serviço específico, a gente hoje não tem braço para atender o município inteiro, todos os munícipes. Então a gente às vezes orienta, dependendo da informação ou trabalho que a pessoa precisa, a gente direciona para ela buscar técnicos autônomos para estar fazendo esse trabalho, né? Mas em questões de orientação, o que pode, o que não pode, onde é zoneamento, a gente orienta o pessoal, pode procurar a equipe da APA ali, tá? Para estar tirando essas dúvidas. E em relação aos editais públicos, ficar sempre atento, né? Porque isso eu estou falando de conexão Mata Atlântica. Mas vira e mexe, abrem de diversas instituições, que eu não vou citar todas porque agora, são muitas. Mas de incentivo à mudança do solo, à restauração do bioma Mata Atlântica. A gente vive a década da restauração, né? Então, a Serra da Mantiqueira, Vale do Paraíba, aqui são os olhos da vez. Estão acontecendo muitos projetos bacanas, voltados principalmente à restauração, e se puder atrelar a produção, melhor ainda. Legal. Né? Lucas, a bateria está acabando. Será que é para a gente terminar a conversa? A gente termina e vai ver a parcela permanente. Então vamos lá. Vamos Beleza, lá. Obrigado, Lucas. Valeu, Chico. Ele tem que tomar cuidado de onde pisa aqui, né? Que está tudo plantado. As linhazinhas tá dando pra ver bem. Esse é crotalária? Esse aqui é crotalária. Pô, tá com mês, pô. Um pouco mais. Mas também com chuva e calor, né? Calor, tudo que a gente queria, né? Falei demais, me empolgo, né, cara? Você se empolga. Nossa, e pior é que eu não vou cortar nada, né? Eu vi. Legal, não sei se dá pra fazer, se depois você quiser fazer um mais macro, sim. Eu acho que é legal mostrar os Jussara. Vamos fazer. Aqui tem um Jussara, né? Aqui, ó. Aqui também. Não, pode ser que eu faça. Tá. Tem bastante luz ainda. Fala com ele, eu vou ser mais sucinto aqui, só pra explicar um pouquinho. Legal. Lucas, então nós estamos na parcela que vocês usaram pra fazer a...
Amostragem, é isso? Isso, a gente fez a amostragem, essa parcela permanente de 40 de comprimento por 10 de largura. Então, um retângulo que representa 400 metros quadrados. É, então, a gente colocou uma fita zebrada de forma a delimitar, ser permanente e todo ano poder refazer essa estimativa, se necessário. Vai fazer aqui de novo. Vai fazer, repete de novo para ver os indivíduos adultos. Então, como que a gente faz essa metodologia? Dentro dessa parcela permanente, a gente mediu todos os indivíduos de Jussara, o DAP, né, que é chamado diâmetro na altura do peito. Então, claro que o meu peito vai estar numa altura, o seu em outra. Então, a padronização é 1,30 m, tá, para se medir esse diâmetro. Então, a gente considerou indivíduos adultos, todos os indivíduos que tinham mais de 8 centímetros de diâmetro, uhum, na altura do peito, foi considerado indivíduos adultos. No caso aqui, a gente estimou foram 38 indivíduos adultos nessa parcela, além dos regenerantes, mas a gente contabiliza para estimar a capacidade de produção dessa área, né, máxima, considera 3,5 kg, uma média, né? Claro que a gente vai adaptando, porque não tem muitas informações ainda na região sobre produção de Jussara. Então, além dessa metodologia, que a gente usou como base esses números para fazer a comunicação de coleta, com uma estimativa de produção que se baseou nessa metodologia, tá? O que, que é importante reforçar? O Léo, esse repovoamento que ele está fazendo de Jussara, ele trouxe sementes de alguns lugares diferentes. Então, ele trouxe uma parte de sementes de Resende, de um outro produtor, e trouxe uma parte de sementes do litoral, da Serra do Mar. Do litoral mesmo, nem da Serra do Mar, do litorânea. Uhum. E ele está colocando em locais determinados e conhecidos essas sementes, de forma que ele possa identificar depois o comportamento dessa genética, dessa matriz que ele colheu, aqui nessa região. Mas não tem polinização cruzada de uma área com a outra, será? Não, porque ainda vai demorar 8 a 15 anos ainda, né? O que que vai... Ah, ele tá vendo o crescimento. O crescimento, então, o comportamento dessas espécies, primeiro em crescimento e depois em... E depois a gente vai avaliar a produção, tá? A questão de, por ser a mesma espécie, não vai ter um problema de cruzamento de espécies diferentes. É tudo Jussara. Mas pode ter uma genética diferente, né? Só que isso é interessante pra gente. Pra natureza, é muito importante ter variabilidade genética. Só que a identificação da origem dessa semente, da planta-mãe, é o que conta. Então a gente sabe que a matriz foi tirada de onde? Ah, foi uma de Resende, tá nessa área. A outra tirou do litoral, tá nessa. E as sementes da própria propriedade tá em outra área. Então ele vai comparar depois as produções dessas áreas conhecidas, tá? É importante reforçar isso. Era isso que você tinha para dizer? Era isso que eu tinha para complementar. E esse moço aí, ele trabalha junto com você, não? Ah, eu acho que ele fala, eu acho que ele fala bastante, eu falei demais, deixa ele falar um pouquinho. Vamos contar que a gente deu uma bronca no Lucas, né, Vinícius? Não, ele falou uma hora e meia, mais ou menos, né? Diz ele que ficou sem graça, eu não percebi nenhuma. Não, a coloração dele facial não mudou nada, assim. Ô Vinícius, conta um pouquinho pra nós quem que você é, o que que tá escrito aqui na sua camiseta, que você participa de mais de uma coisa, pelo jeito, né? Isso. Meu nome é Vinícius, né, como você disse, minha formação é como engenheiro agrônomo, também, assim como natural o Lucas. Natural de Paraguaçu Paulista. Natural de Paraguaçu Paulista. Eu tenho feito um trabalho aqui no Vale do Paraíba com a Ciranda Ecológica, em parceria, né, em sociedade com o Valdir Martins, que você teve lá semana passada. Que nós também fizemos o vídeo lá, assentamento Nova Esperança. Isso, no sítio ecológico, que foi feito lá a colheita, lá no CSA. Uhum. E a gente faz esse trabalho de consultoria em sistemas agroflorestais e na parte ambiental também aqui no Vale do Paraíba. O nosso foco principal é trabalhar com o sistema agroflorestal, restauração de áreas degradadas, enriquecimento de áreas, como aqui no Léo a gente tem muita mata preservada e fazer o enriquecimento dela, né, com a própria Jussara, com outras espécies também. E a gente tem essa parceria também junto com Conexão Mata Atlântica, que alguns dos beneficiários também são nossos clientes. Uhum. Né, então eles receberam todos os benefícios, pagamentos lá, receberam as mudas. Só que nos contrataram uma consultoria extra do que o Conexão já fornece, que próprio Lucas já fornece, mas focada no sistema agroflorestal. E uma atenção um pouco diferente, né? Que é mais focada no manejo do dia a dia. Como a demanda é muito alta da equipe da Conexão, eles têm uma demanda muito alta de atendimentos, de beneficiários,
eles contrataram a nossa consultoria extra para ajudar na implantação e ajudar nas questões do dia a dia. Porque muitos proprietários rurais daqui de São Francisco Xavier e de todo o vale, a gente fala que são pessoas que estão retornando para a terra, né? É o êxodo urbano que está acontecendo agora, né? Que a gente fala que são os neo-rurais. Sim. São pessoas que perderam contato com a terra, foi trabalhar em São Paulo, em grandes capitais, e estão retomando a vida no campo. Só que não tem um conhecimento prático. Às vezes tem algum conhecimento teórico, de curso, mas não tem o conhecimento prático, de mão na massa, de plantar uma muda. Como que planta uma muda? Como que coleta uma semente? Eu posso coletar qualquer semente e plantar? Qual é o espaçamento que eu uso de cada espécie? Tem a orientação que a conexão passa, mas tem uma outra orientação que a gente passa que é mais voltada para os sistemas agroflorestais, que aí é um adensamento maior, um número de espécies em menor espaço, a gente concentra bastante, muda, diminui o espaçamento para ter mais manejo, ter poda, ter acúmulo de matéria orgânica. Se a gente olhar aqui, ó, aqui tem uma mudinha de Jussara. Sim. Ela nasce na Serra Pilheira. Tá vendo? Tem até outras sementes de Jussara aqui, ó. Como a gente pode ver, ó. Ó, essa aqui tá germinando, tá olha que legal, ó. Germinando, cara. Essa aqui tá germinando, olha que linda. Ela nasce na Serra Pilheira. Numa área degradada, a gente só tem capim. Então, essa semente vai perecer. Eu não posso plantar uma Jussara numa área que só tem capim, numa área degradada. Eu preciso construir fertilidade, eu preciso construir solo para eu plantar depois a Jussara. Então eu tenho que recuperar a área. E como que eu recupero a área? Aí a gente entra com os sistemas agroflorestais. E a grande questão que a gente traz a produção em sistema agroflorestal, a restauração com produção de alimentos, é a questão da alimentação. Da gente acabar, a gente fazer essa transição de alimentação, né? O cara, às vezes muita gente tem propriedade rural, mas acaba comprando uma mandioca descascada no mercado. Sendo que ele poderia estar produzindo ali junto, plantar uma mandioca junto com uma do lado, criando uma espécie arbórea, uma frutífera, né? Um cambucá, um cambuci, grumichama, uvaia, araçá. Araçá. Nós não falamos assim, quando eu estava conversando com o Lucas, daquele maracujazinho roxo, né? Ele é daqui, né? Você sabe? Maracujá roxo. Aquele... É aquele pequenininho. Tem gente que chama de cruá. Cruá, né? Cruá. Ele é do tamanho de uma bola de pingue-pongue, alguns um pouco maiores. Já ouvi assim. Falar também. Você não conhece? Eu já ouvi falar, mas não vi ele. Olha ainda. Olha que interessante. Bem interessante. Tomara que eu desperte você a curiosidade. Com certeza, já me despertou. Para mim, eu estou aprendendo muito também, né? Eu aprendo muito com o Valdir. É, minha formação foi feita lá no interior, então... É outro... É bioma, Mata Atlântica, né? Mas ele é transição com o Cerrado. Sim. Então a gente não tem muitas matas densas. Sim. Então é muito campo aberto, muito recuperação de área degradada. Tá. Aqui também trabalho muito com recuperação, mas agora a gente começa a entrar mais nas florestas já, que estão primárias ainda, né? Muitas áreas primárias. Aqui mesmo no Léo, na fazenda, tem áreas primárias, né? Que nunca foi desmatada. Né? Quando a gente fala esse termo de área primária, é que ela nunca foi desmatada. Você reconhece quando você chega dentro de uma mata primária? É possível reconhecer fazendo uma identificação das espécies que existem na área. Porque se a gente vê uma matriz, uma árvore com uma espessura muito grande, um porte, uma altura muito alta, e de uma espécie que cresce devagar, de uma espécie clímax que a gente fala, que ela fica grande, ela vai ocupar o extrato mais alto da floresta. Entendi. Só que ela é de crescimento lento. Então, quer dizer que ela está ali há muitos anos. Tempo, tá. E isso identifica. E aí você vê que ela tem um DAP muito, muito grande. Quer DAP. Dizer que... É, 1,30m, ela é gordinha. Exatamente. Né? É. Você vê que ela tem um DAP grande, é porque ela tem uma idade avançada, elevada. Uma, tá. Uma idade avançada. Então já acaba mostrando que essa área está preservada há bastante tempo. Aí a gente começa a avaliar outras questões também para chegar. Não, essa área aqui parece que nunca foi devastada mesmo, nunca foi desmatada. E o que eu estava falando da agrofloresta, de recuperar solo, é construir essa camada de solo fértil, abundante de vida. Você vê, ó,
micélio, você vê fungos aqui, ó, cogumelos, você vê semente germinando da própria Jussara. Como construir esse solo? Porque esse solo numa área degradada você não encontra. Não, você vai encontrar um solo mais degradado, sem vida, compactado. Esse aqui é um solo fofo, com muita raiz presente, né? Para conseguir espécies como a Jussara conseguir se desenvolver. Uhum. Para a gente conseguir dar condições dessas espécies se desenvolver, entendeu? Essa é a maior questão assim que a gente entra na restauração ecológica com produção de alimentos. Você transitar, você começar a se alimentar de alimentos orgânicos, vamos dizer, né? São considerados orgânicos, desde que você não utilize adubações e insumos não autorizados para certificação de orgânico, é considerado um alimento orgânico. Então você tem uma transição alimentar. Então nosso corpo começa a ficar mais adaptado às condições daquele ambiente que a gente vive, nossa vida, nossa saúde, né? E você acaba transformando um ambiente em floresta, que é isso aqui, né? Oh. A abundância aqui, tem água nascendo ali, tem uma nascente aqui do nosso lado. Isso é maravilhoso, isso é muito rico, né? Eu acho que produzir água, eu fico até emocionado de falar, de verdade, porque produzir água, todos os seres precisam de água, o ser humano precisa de água. Se a gente produzir água, algo que está entrando em escassez, cada vez mais escasso, regiões do país, na minha propriedade que eu tenho familiar, de dezembro a janeiro choveu 22 milímetros. Nossa. Já está na transição do Cerrado, mas no Cerrado mesmo, o Cerradão está chovendo. Está chovendo no Cerrado? E aqui, no Cerrado esse período agora chove, tem chuva. E na nossa propriedade não tem chuva, não tem água, então fica difícil você produzir alimento. Você precisa de bombeamento, de água, você precisa de nascente, você precisa de poço artesiano, fica cada vez mais difícil. Então quando você começa a restaurar um ambiente degradado, você começa a dar espaço para a água aflorar, para a água nascer. Legal. Ô Lucas, eu queria que você viesse aqui perto. Você quer falar mais alguma coisa, Vinícius? Só se você tiver alguma questão. Eu tenho uma questão, mas eu queria perguntar para os dois, porque eu perguntei para todo mundo que eu conversei hoje. É o seguinte, quando eu coloco agrofloresta nos vídeos, né? Menos esse vídeo do Valdir, porque estava na cara. O pessoal fala assim, eu vou deixar a floresta crescer e eu vou comer o quê, né? Então, você já entende que está subentendido aí, né? O que vocês têm para responder para essas pessoas que acham que se a gente deixar a floresta crescer, a gente vai morrer de fome? Eu acho que uma coisa que eu costumo dizer assim, ó, e nós agroflorestores comumente dizemos, é que a gente vai partir de uma alimentação simples para uma alimentação complexa. O que é isso? A gente vai deixar um pouco de comer lá o alface, que é um alimento simples nutricionalmente, para comer um alimento complexo, que é uma polpa de Jussara, que é muito mais rico em nutrientes, em vitaminas para o nosso organismo. Então é essa transição do alimento simples para o complexo. Comer uma castanha, né? Uma castanha de caju, uma castanha de pará, enfim, né? Castanhas. Eu acho legal também isso que o Vinícius falou, até complementar, no sentido assim, a gente vai deixar floresta e não vai ter alimento? Não, ao contrário, você precisa só aprender como produzir alimento com a floresta, né? Seja através da diversificação de espécies, que a floresta é diversificada, não é monocultivo a floresta, não é uma espécie só, você não vai ver áreas, a floresta naturalmente é diversificada de espécies. Então, quando a gente utiliza a incrementação focada em espécies que vão te dar alimentos no ano e em determinados períodos, de forma que você consiga manter essa sazonalidade de diferentes espécies que produzem alimento o ano inteiro, você colhe o ano inteiro, né? Isso pode-se falar não só como castanhas, como frutas, mas como raízes, como tubérculos, como rizomas e até mesmo folhas, folhagens, né? Isso não está falando na agrofloresta, né? Não é na floresta. Isso não só na floresta, porque você pode enriquecer a floresta. Mas aí como você vai ter folhas na floresta para comer? Tipo, vou substituir um alface, uma couve? A floresta naturalmente tem esse processo de sucessão que vocês estavam falando de... Ah, então você tem que manter várias idades. A gente, às vezes nem a gente tem que manter. A própria floresta faz isso, né? Por exemplo, uma embaúba. Queda de árvores. A própria queda natural de árvores, que essas espécies pioneiras,
A natureza faz isso, ela deixa uma espécie crescer bem rápido para sombrear, dar condições de outras irem, e ciclo curto. Então a embaúba, ela cai, é natural ela morrer mesmo, fechar o ciclo dela em poucos anos, né? Vamos pôr aí, entre intervalo entre 10 e 30 anos, uma embaúba vai produzir, vai crescer e vai cair. Quando essa espécie cai naturalmente, forma uma clareira, que entra mais sol, entra mais luz, entra mais ventilação, e essas clareiras você pode aproveitar para produzir alimentos que exigem mais sol, mais luz, né? Tá. Mas tem diversas espécies que toleram meia sombra ou até sombra, né? Como o Vinícius estava falando. É, tem a espécie de taioba também, né? Tem várias plantas alimentícias não convencionais. Que dá na meia sombra, né? Que dá embaixo de floresta, né? E não só luminosidade, né? A gente pensar também, como o Vinícius falou, de água. Tem espécies, a própria floresta tem locais, por causa da declividade, que acumulam mais água, mais umidade, que não vai crescer certas espécies, vão crescer outras. E aí tem áreas que são mais secas. Uhum. E serve a mesma coisa, é chamada aptidão, né? De um local. Então, você não vai querer plantar uma mandioca numa área úmida, que ela vai apodrecer, ela não vai produzir. Então, você tem que observar onde é mais seco. Então, por isso, quando a gente fala restaurar uma floresta aliada à produção... Tem que fazer com critério, né? Com critério, né? Porque a escolha das espécies, seja nativas ou não, elas dependem desses fatores, né? Luminosidade, fertilidade, condição de umidade no solo. Então, é possível? É possível. Não quer dizer que é mais fácil, né? Porque... você plantar uma espécie só numa área, tudo receita pronta, isso é mais fácil, né? Legal. É receita de bolo. Então, juntar todo esse conhecimento de espécie com solo, com, como o Vinícius falou, de criar solo, né, para determinadas espécies, para cada vez... Eu acho que o objetivo principal é muito importante cada vez mais os produtores, os proprietários de rurais... serem menos dependentes possíveis de insumos externos onerosos à propriedade. Né? Resumindo, esse é um grande segredo, hein, cara? Esse é um grande segredo. Você cada vez menos depender de um composto, né, de um calcário, de um fosfato natural que pode ser usado. É você equilibrar o seu solo que você produz qualquer coisa. E ter as plantas, né? Segredo são as plantas. Adequadas àquele meio ambiente. E você ter plantas para manejo, para incrementar esse solo, né? Para você trazer, às vezes, ao invés de esperar uma embaúba cair, você ir lá e podar ela, manejar e trazer. Tem a coisa do manejo também. Exatamente. Né? Eu sempre só reforço essa questão sempre de estar sempre atendo às legislações vigentes que regem esses manejos de espécie nativa, né? Eu dei exemplo da Resolução 89, ali, mas assim como até a classificação do estágio da floresta, como estava falando de florestas primárias ou secundárias, ou saber se é estágio inicial, médio, avançado, a gente não só... É que a gente tem essa certa experiência prática de poder bem classificar com algumas características. Porém, isso a gente não tirou da cabeça. Existe uma resolução do CONAMA, que é o Conselho Nacional de Meio Ambiente, que define esses estágios sucessionais. Então tem características assim... O diâmetro de 4 centímetros a 8 centímetros, presença de lianas, de plantas herbáceas, de trepadeiras. Então, são características que você classifica o estágio sucessional de uma floresta nativa, né? Se é inicial, médio ou avançado. É definido por lei isso. É claro que você se embasa com a experiência prática nessa legislação e vem para a área para poder classificar, né? E isso tudo tem a ver com tudo que a gente está falando, com as escolhas das espécies, com as questões de produzir solo a partir da escolha de algumas espécies, né? Esse manejo é super importante. Dentro da Ciranda Ecológica, dentro do pacote dos nossos serviços, a primeira visita que a gente faz, a gente nomeia ela de visita de aptidão agroflorestal. Uhum. A gente vai avaliar todas essas questões, né? Se está dentro de uma APP, qualidade do solo, fazer análise física, química do solo, ver as espécies que já estão presentes, qual é a disposição de mão de obra na propriedade rural, ver todas essas questões para aí sim conseguir orientar como melhor fazer uma agrofloresta. Qual é o primeiro passo para se construir uma agrofloresta, para se plantar, né? Pra começar a plantar. Lógico, o segredo do aprendizado é sempre plantar, mas tem alguns proprietários aqui que compraram o sítio e já nos contrataram. E aí hoje partiu do zero, então.
Hoje eles já são beneficiários do Conexão Mata Atlântica, mas a gente que fez a ponte deles. Então eles avançaram anos e anos com a nossa orientação. Eles conseguiram alcançar algo que não é qualquer propriedade que você alcança. Eles estão plantando a propriedade inteira deles. Ah, mas a propriedade é pequena. Para as dimensões de São Francisco Xavier é uma área boa, 3, 4, 3 hectares. Eles vão plantar os 3 hectares. Né? E isso, para quem acabou de sair de São Paulo, acabou de mudar para o sítio, já está plantando tudo isso, já é algo muito, já é muito avançado, né? Para quem está começando a pôr a mão na massa. É isso, a gente está orientando tudo, a educação ao pé da planta, né? Às vezes ele plantou a mudinha aqui, ele vem para capinar um outro mato, ele cobre a muda assim, ó, com a terra. Aqui, nesse lugar, vai começar a apodrecer. Então, a gente vai conseguir identificar isso ao pé da planta e explicar isso para o agricultor ao pé da planta. Aí que entra as visitas técnicas de acompanhamento, de implantação de sistema agroflorestal. É, eu acho legal reforçar esse lance dessa parceria, né? Vou falar assim, sim, que como o Vinícius falou, a gente atende quase 90 propriedades, né? E hoje, dentro da equipe, só eu faço essa parte de campo. Então, como ele falou, não tem braço para estar toda semana, como eu gostaria, numa propriedade. Tem propriedade que às vezes você demora 2 meses, 3 meses para voltar, dependendo a demanda, né, a necessidade. Então, eu quero reforçar assim, tem gente que pode enxergar até como... Concorrente. Concorrência, né? É, eu, de maneira alguma, eu enxergo como parceria, super bem-vindos. Vocês falam a mesma língua, né? Sim, e a gente trabalha numa mesma linha, né? A gente acredita nesse solo vivo, nesse sistema de manejo agroecológico também, né? Então, eu acho muito importante reforçar isso, que às vezes, olha, chegou um outro técnico. Não, de maneira alguma, eu acho que vem a somar, até porque eles têm anos-luz, mais experiência que eu nessa área, por exemplo, de agrofloresta, de prática, níveis de conhecimento que está sendo, vamos dizer assim, um serviço bem especializado, né? Com alguns beneficiários que, inclusive, usaram parte do recurso do Conexão como subsídio para contratação de mão de obra especializada, que no caso seriam eles, né? E a gente acha ótimo, porque ao final da história, quem a gente quer que saia satisfeito, que produza alimentos, que mude o uso do solo? É o produtor, é o proprietário rural. E independente quem está ali, eu enxergo como soma, como somatório, como parceria, não de maneira alguma como antagônico isso daí, né? Legal. Acho que já tá bom também. Tá bom? Não, mas alguma questão, hein? Eu tenho uma questão. Quando eu fiz a pergunta para vocês, né, como é que vai comer da mata, eu tava pensando muito no aspecto econômico. Uhum. Então, talvez muitas pessoas que buscam vocês, elas já têm outras fontes de renda. Agora, como única fonte de renda, a agrofloresta, consegue sustentar uma família? Olha, o arranjo agroflorestal é que vai definir isso. Então, né? Depende do que você quer, você pode montar para que a coisa, sim, aconteça. Exatamente, você pode montar. Eu digo sempre que o que vai ajudar a equilibrar as contas e pagar as contas e sobrar um dinheiro é diversidade de produção. Né? Você ter um número variado de espécies, porque também você tem a questão da sazonalidade, então você vai ter produção aí mais corriqueira, né? Durante o ano, então você consegue ter fonte de renda durante todo o ano, com uma diversidade maior, e você consegue inserir espécies que tenham mais aptidão econômica também, né? E a gente estava falando com o Lucas de processar o produto para agregar valor, né? Exatamente. Aqui em São Francisco Xavier tem essa aptidão para as frutas vermelhas também, né? Logo no início, numa área de clareira, vamos dizer assim, uma área degradada, você vem trabalhando o solo e depois já entra com produção de frutas vermelhas, né? Enfim, todo o pacote aí das frutas vermelhas aqui tem uma boa aptidão para isso, que pode agregar e você pode beneficiar, pode congelar, fazer polpa, agregar valor no produto realmente e atender até mesmo os restaurantes locais, né? Os restaurantes que atendem aí turistas do estado inteiro, né? De várias regiões do país, o pessoal vem visitar aqui, né? Vocês têm algum caso de alguém que dependa exclusivamente de uma agrofloresta para subsistência, não? Olha, eu conheço
vários agroflorestores do Brasil, vários tiveram suas dificuldades, porque vários também eram neo-rurais, então tinha aquela dificuldade da experiência prática, de estar ali no campo. Eu vejo que o povo antigo, né, aquele senhor que planta lá o milho dele na matraquinha, o feijãozinho, ele acaba conseguindo equilibrar mais, porque ele já tem... Já tem as manhas, né? Já tem as manhas, né? Vamos falar assim. Ele está no território dele, né? Exatamente. Só que a gente consegue orientar os nossos clientes também a conseguir alcançar esse equilíbrio financeiro e até mesmo tirar uma renda, ter renda com isso, né? Em curto período, médio e longo prazo, né? Legal. Ah, então eu deixo um pedido para vocês. Se vocês tiverem alguém aqui na região, que seja muito longe, alguém que esteja disposto um case a dar... Um de sucesso aí. Isso mesmo, é isso. Ótimo. Eu vou... Uma coisa que, complementando, é isso que o Vinícius falou, eu acho que nunca pode se deixar de pensar, quando a gente se fala em renda, o que é a renda, né? Se a gente pensar economicamente, é um lucro. Se a gente coloca na ponta do lápis o que você deixou de gastar, querendo ou não também, sim, você deixou, você está tendo mais lucro, você está deixando de gastar. Exatamente. Então, não necessariamente produzir muito é sinônimo de ter lucro ou vender muito. Porque sim, se você gastou muito para produzir, também você não está tirando muito lucro. Então, eu acho que é muito importante bater nessa tecla de produção de alimentos. Então, quando a gente produz alimento, a gente também está deixando de comprar alimento. Então, essa questão de você, seja mandioca, um gengibre, seja um inhame, seja hortaliças que você está produzindo a curto prazo, aquilo que você está comendo ou armazenando para comer, você está deixando de comprar. Tem que botar na conta, né? Você tem que pôr na conta. E uma outra coisa, a saúde que você vai ganhar. Exatamente. Você sabe o que você está comendo. Eu acho que o que a gente vende também muito, assim, não é só o plano de negócio em si. Ah, agrofloresta, tá aqui um plano de negócio. Mas eu tinha que perguntar, sabe por quê? Sim. Porque 90%, se não for mais, eles pensam nisso primeiro, né? Sim. O cara vai pensar, se vou ganhar, vou conseguir botar a comida na minha mesa, pagar a escola dos meus filhos, trocar de carro, essas coisas, né? Existem diversas formas de captação de recurso para o sistema agroflorestal que não é só a comercialização de alimentos, né? Ou de fibra, ou de madeira. Ah, sim. Estávamos falando disso. Existe o pagamento de serviços ambientais. Hoje a gente tem aí uma crescente aí pelo crédito de carbono. Então tem alguns pacotes que a gente pode mencionar. Que não é só venda de produto. Exatamente. Tá. E também a qualidade de vida. Certo. Né? Essa para mim é a principal, que devia vir em primeiro lugar sempre. Exatamente. A melhora na qualidade de vida, no sono, no estresse, na saúde em si, né, a questão de doenças respiratórias, a qualidade de vida, né, você ter qualidade de vida. Eu acho que isso é um ponto muito importante. Eu, quando comecei a morar no sítio, eu parei de ir na academia, parei de fazer outras atividades físicas, porque o meu dia a dia já era um trabalho braçal, já era um trabalho que eu exercitava, já exercito todo o meu corpo, né? E fora que nem se compara a qualidade de saúde mesmo, da alimentação, o alimento mais diverso, né? Às vezes você está na cidade ali, você come só o básico e tal. No campo, às vezes você tendo consciência, sabendo identificar as plantas, sabendo cultivá-la, que não é um bicho de sete cabeças, você tem um prato biodiverso. Você tem um prato muito diversificado. Isso de diversidade, até o Vinícius, mais que ninguém, eu acho que também pode falar um pouquinho, assim, não dá para responder com exatidão a sua pergunta. Assim, é rentável? Não, mas vocês responderam, acho que foi respondido. Cada caso é um caso, né? Não tem um pacote pronto, a agrofloresta faz isso. Sim, cada caso é um caso, cada vontade de cultura. Não adianta alguém que trabalhou com hortaliça a vida toda, você falar pro produtor, fala, não, agora você vai trabalhar com frutas. Pode ser mais rentável, mas ele não gosta, ele não tem aptidão para aquilo, ele não quer fazer aquilo. É o lance da aptidão. Da aptidão, né? Então, vai muito, cada caso é um caso, né? E às vezes já chegou, bom, já que nós estamos falando disso, já chegou algum caso que você chegou e falou para a família: olha, é melhor vocês pensarem em outra coisa.
É, porque você está falando, você tem a vocação, a aptidão, né? É, não, no meu caso, eu nunca cheguei nunca a falar melhor pensar em outra coisa, mas talvez mudar um pouco a estratégia. Sim. Pensar em outras fontes de renda dentro da propriedade rural, uhum, né? Pensar em outro arranjo, uhum, e inserir outras espécies para compor a renda, né? Para compor a alimentação do dia a dia. Isso eu já vivenciei, já participei. Certo. Assim como também já vivenciei amigos que, enfim, deixaram pontos comerciais na cidade com de venda de produtos orgânicos do sítio, parou com tudo porque não estava equilibrando as contas. Uhum. Entendeu? Aí foi um lance de arranjo também, tá, de custo. Readequação das coisas. Exatamente. Aí ele se readequou, passou a cultivar outras espécies, outras culturas. Uhum. Para conseguir esse equilíbrio financeiro. Legal. É, eu já acompanho alguns casos nesse sentido, né? Quando a gente pega uma cadeia produtiva, seja, não falando só de plantas, né? Mas vamos falar também de produção animal, pecuária, leiteiro, de corte, pastagem. É, tem até mesmo frutas, madeiras. Quando a gente começa a pôr na ponta do lápis com o produtor, né? Quanto ele está gastando, quando ele está produzindo, às vezes dá um choque. Só que... No meu ponto de vista, às vezes, vai de encontro com o Vinícius falou também, eu acho muito arriscado a gente fazer essas mudanças de forma drástica. Uhum. Para o que você está fazendo e faz aquilo. Não. Essa mudança, no meu ponto de vista, nunca deve ser radical. Largou um total para mergulhar não, de cabeça nunca. No outro. A transição é muito importante. Então, você tem uma área de 10 mil metros, então a ideia é assim, ó, vamos fazer em 1.000 metros. Vamos experimentar. Vamos experimentar. O senhor sente, o senhor sente, vê se gosta, vê se começa, se está produzindo, vê se começa, a pessoa gosta e ano que vem ela fez 2.000 metros. O outro ano, gradualmente ela vai mantendo a atividade dela que não é rentável, uhum, porque ela gosta, mas ela vai vendo essa transição de forma a fazer uma mudança gradual. Às vezes não muda a área inteira, mas ela pegou metade da área e fez uma atividade rentável e continuou com a atividade dela, talvez porque ela gosta. Sim, né? Já acompanhei alguns casos assim, isso acontece, né? Não é regra, mas acontece. Mas eu acho que essa mudança radical é muito delicada, principalmente para pessoas que dependem diretamente da renda da terra. Uhum. Né? Então essa mudança, como envolve o faturamento, o ganha-pão da pessoa, tem que ser gradual. Aos poucos. Tem que pensar na renda do produtor. A gente quer manter as pessoas na terra, né? A gente não quer que ocorra um êxodo rural. Hoje o que acontece, o que a gente incentiva é o êxodo urbano. Vocês incentivam? Eu incentivo. Eu tô achando que já eu tem também. Muita gente aqui na roça. Eu tô achando que a minha roça já tá virando cidade. Mas são o que a gente incentiva é esse êxodo rural, não temporário. Consciente também, né? Para tá. Produzir, para restaurar, né? Para viver no local, pra não viver no comprar local. E virar um sítio de fim de semana. Com várias casas. Exatamente. Ah, bom, então tudo bem. Isso acontece, é uma fonte de renda também para muitos proprietários rurais, né? Isso do Airbnb e tudo mais, o aluguel de chalés e tudo mais, é algo que eu até recomendo, às vezes, em alguns casos. É, porque fazer os dois, né? Exatamente, porque é uma fonte de renda para incrementar ali na renda da propriedade, né? Uh-huh. Então, turismo se, rural. É, o turismo rural. Turismo rural, muito legal. Né? Isso tudo eu avalio na aptidão, né? Na hora que eu faço a análise de aptidão da propriedade. Então, eu acabo recomendando o turismo. Mas aí vocês dão, não sei como, assessoria para isso? Monta a gente o projeto? Tem parceiros, parceiros, a gente ajuda que a montar projeto e tem parceiros que são mais especialistas em cada nisso, área, né? Que a gente acaba recomendando, né? Tá. Porque o meu foco em si é a agrofloresta. Agrofloresta. É, exatamente. A multifuncionalidade da propriedade rural, né? Então, você, além de manter a qualidade de vida, manter a pessoa no solo, você produz água indiretamente, e explorando um turismo rural consciente, eu acho que é bacana também, né? Sim. Não um turismo rural exploratório, assim como qualquer produção exploratória. Eu acho que no momento que você cria um turismo rural, você diversifica também a renda da propriedade, que é mais uma fonte de renda, e você trabalha dentro da conscientização. Também. Claro. Então imagina, você tem uma área de restauração ou fala de Jussara e um cliente que vai ficar na sua propriedade vai para conhecer. Então você também está servindo de agente multiplicador ali. Sim. Com as informações e tirando uma renda, complementando sua renda com isso. Né? Se souber usar, é uma baita ferramenta também. Né? Com certeza. Meninos, que a nossa conversa vá para o mundo, porque eu achei muito bom falar com vocês.
Foi longo, mas foi proveitoso, viu, Lucas? Se você tirar o peso das suas costas. Viu, até o Vinícius tem falou. Tem bastante conteúdo aí. É, até o Vinícius, ele gosta de falar também, viu? Valeu, legal, gente. Brigadão. Valeu. Até a próxima, contem comigo. Né, o que vocês precisarem de divulgação aí, nós estamos juntos. Tamo junto. Valeu? Valeu. Thank you.